E no princípio, Deus criou todas as coisas. A luz, a água, a terra, os animais e o bem mais precioso, a vida. E Ele nos deu a vida não para simplesmente vivermos, mas para desfrutarmos e anunciarmos o Seu amor, que é tão perfeito, ao ponto de enviar Seu Filho, Jesus Cristo, para nos salvar. Jesus nasceu para que eu e você tivéssemos a certeza que há alguém que se importa conosco, que nos ama, que veio para mudar nossa história e nos dar uma nova vida. E é tão bom perceber que isto é real. É bom saber e ver que tantas pessoas desfrutam do amor desse Rei. Um amor verdadeiro e imensurável. Um amor que produz frutos onde nunca se plantou. É assim o amor de Jesus por mim e por você. Nosso desejo é que nessa noite você sinta quão real é o amor daquele que faz milagres acontecer. Jesus, o Rei que muda histórias.